Olá família, amigos do canal Mais Artes, hoje trago para vocês esse lindo modelinho de árvore origami, de nível fácil, mas antes do passo a passo, se inscreva, venha fazer parte da família Mais Artes, vamos juntos crescer, agora vamos para o passo a passo, vamos lá! Iniciando o origami da árvore de Natal. Então pessoal, vou trabalhar com uma folha aqui A4, verde, tá bom? Mas você pode também utilizar a branca, aquela de escola. Vamos pegar linha horizontal e colocar em cima da vertical. Vamos segurar assim, fazer primeiro a pontinha aqui em cima. Vamos colocar linha em cima de linha. Segurem bem aqui para que a folha não ande para o lado, tá bom? Vamos lá, agora vamos reforçar essa marcação diagonal. Andar, que eu falo, é no caso se mover, tá bom? Agora vamos recortar aquilo que não iremos utilizar. Pronto, agora vamos abrir e vamos deixar no sentido de um balãozinho. Vamos pegar as duas diagonais e levá-las para o meio. Vamos segurar assim e vamos virar aos poucos. Vamos apertar somente a pontinha aqui em cima. Apertamos a pontinha e agora nós vamos alinhar com a linha do meio, em cima da linha do meio, e vamos reforçar essa marcação. Pronto. Fizemos um lado, agora vamos fazer o outro. Faz a pontinha primeiro e vamos ajustar uma do lado da outra. Reforçando as marcações. E agora vamos virar para o outro lado e vamos levar essas diagonais ao meio também. Vamos segurar assim, virando aos poucos, e vamos fazer a pontinha primeiro. Fizemos a pontinha. Vamos alinhar exatamente em cima da linha do meio. E agora vamos fazer o outro lado. Segure bem e reforce sempre as marcações. Pronto. Agora vamos pegar essa ponta aqui e vamos levá-la para cima. Quem estiver nervoso, pessoal, por acaso, usa a base de uma tesoura e reforce sempre as marcações. Agora vamos voltar essa ponta para baixo até no limite do encontro dessas linhas aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Eu venho, quando eu vejo que está aparecendo, eu aperto no limite. Você se preocupe se a linha está na mesma direção, ó, para ela não ficar torta, tá? E agora nós apertamos essa parte e a outra. Pronto. Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos pegar essa pontinha e levar até o limite dessa linha. E vamos marcar muito bem aqui embaixo. Agora nós vamos fazer o seguinte, pessoal, eu vou virar assim de lado, tá? Vamos pegar essa linha diagonal aqui e vamos começar, somente começar a marcar em cima dessa linha diagonal. Olha aqui, eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Começo, coloco meu polegar aqui no meio e vou virando, fazendo a pontinha aqui primeiro. Quando nós começarmos a fazer essa pontinha, olha o que nós vamos fazer. Chegou aqui no meio, nós vamos fazer isso aqui, ó. Nós vamos abrir assim, ó, levantar assim, e vamos fazer esse movimento aqui, ó, pro lado, ó, empurrando pro lado. E aqui nós vamos colocar esse dedo. Nota que esse dedo aqui tá prendendo. Vamos baixar aqui, ó. Baixamos e vamos fazer esse movimento, ó. Vai ficar assim. Tá vendo? Não é difícil. Vamos lá, vamos fazer desse lado aqui. Do lado de cá eu vou virar assim, nesse sentido. Vou pegar essa linha e trazer para cá, ó. Vamos lá. Fazer a pontinha primeiro. Quando nós chegamos mais ou menos na altura dessa linha aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte, ó, nós vamos colocar o dedo aqui, ó, empurrar assim, tá? E vamos apertar, ó. Pronto. Então, agora nós vamos virar assim, ó. Por quê? Porque se nós notarmos aqui, tá aparecendo uma seta, tá bom? Mas vamos modificar isso um pouco. Então vamos segurar assim, vou colocar meu dedo no limite dessa linha aqui, vocês estão vendo? E vou pegar essa pontinha aqui e vou levar mais ou menos para aqui, ó. Vamos lá? Então vamos pegar aqui, começando daqui, ó, onde eu falei, e vamos marcar muito bem. Pronto, fizemos isso. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Não precisa ser igual, mas pelo menos próximo.
Vamos começar a virar lá de cima e marcar assim. Pronto. Quando nós virarmos, agora ela já está aparecendo uma árvore de Natal com o vaso embaixo. A dica que eu dou é, vamos fazer isso aqui, ó, vamos contornar ela todinha assim, ó. Pronto. Agora vamos para a parte do meio. Notem que tem essa linha aqui no meio. O que eu vou fazer? Vou começar com como se fosse um U, mas não tão fechado. Ó, um aqui, um no meio um pouco maior e um aqui embaixo também. Notem que um foi maior do que o outro. Agora vamos completar, ó. Pro lado, pro outro, pro lado, pro outro, a mesma coisa embaixo. Para finalizar, eu fiz isso aqui, ó. Vamos pegar uma canetinha. Vocês vão pintar com calma. Pronto. E agora, pessoal, a dica que eu dou é que vocês peguem uma folha colorida de várias cores, peguem, dobrem. Vocês vão pegar moedas e vão marcar e recortar. Recortando, vocês vão ter essas bolinhas aqui, tá bom? E para a estrela, vamos fazer isso aqui, ó. Vamos pegar aqui, peguei uma folha amarela, vou desenhar aqui uma estrela. Vocês vão recortar e vão colar aqui em cima. Então vocês vão montar a árvore do jeitinho de vocês. Essa aqui, ó, ficou assim. No caso, a única diferença aqui é que eu trabalhei com uma folha com estampa, com ela verde e estampa de flor, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado, que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Quem não é inscrito ainda, se inscreva, venha fazer parte da família Mais Artes, vamos juntos crescer. Estamos chegando a 20 mil inscritos e conto muito com vocês, tá bom? Até a próxima, muito obrigado, valeu!